Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai começar com um quadro novo aqui do canal. Eu quero trazer várias opções que você pode fazer utilizando apenas uma paleta. E hoje a gente vai começar com essa paletinha aqui da Ruby Rose, que dá para trazer muitas possibilidades de maquiagem com ela. Então, vamos lá! Então, vamos começar. Eu vou colocar aqui pertinho para vocês verem as cores que tem nessa paleta. É uma paleta muito versátil. E esse quadro foi inspirado na Fetumas. Ela fez um quadro dessa forma lá no canal não, eu vi no Instagram dela, vou deixar o Instagram dela aqui. Foi inspirado nela esse quadro. E que é muito bacana, porque a gente consegue trazer pra vocês várias opções com o mesmo produto, pra quem não pode comprar várias, porque como a gente grava, a gente acaba que tem muitas opções. Mas pra você poder analisar qual é a melhor pra vocês. Então eu vou trazer hoje, vamos começar com essa paletinha da Ruby Rose, é a Cosmo Sound. Então nós vamos começar fazendo primeiro uma base pra esse olho. E eu vou usar essa cor Karma, essa daqui, ó. Esse marronzinho, pincelzinho de esfumar. Não vou usar esse não. Vou usar assim, ó. Pincelzinho de esfumar. Primeiro depositar aqui, ó, no finalzinho do olho. Pra depois espalhar em todo o côncavo, ó. E agora a gente vai puxar pro olho. Movimentos circulares. E segura sempre aqui na pontinha do pincel pra não botar peso, tá? Que é pra fazer bem suave. Ó, fiz no outro olho também. Esse tom é lindo de marrom. Só de estar assim, ó, já fica lindo. Se você não quisesse, poderia não fazer nada ou aplicar só uma sombrinha, por exemplo, dourada aqui, ó, que tem 2 tons de glitter dourado. Ó, vou até passar aqui pra vocês verem, ó. Esse e esse. Ó. Tá vendo? São bem lindos os dois. Mas, como a ideia hoje é trazer uma opção diferente, vou pegar outro pincelzinho. Tá vendo que está limpo? Um assim, ó, um pouco menor. E nós vamos usar a cor Saffron. Esse tom aqui, ó. Ele é meio uma ameixa. Tirando aqui um pouco do excesso, porque essas sombras são bem pigmentadas. A mesma coisa, a gente vai depositar primeiro, pra depois vir esfumando. Ó, no marrom a gente fez aqui mais em cima, ó. E esse a gente vai fazer mais aqui no côncavo mesmo, até aqui assim, ó. Tão lindo, né? Agora que a gente já aplicou esse outro tom aqui, aí a gente vai pegar o pincel que usou antes pra vir aqui, ó, esfumando e tirando qualquer possível marcação, ó. Deixa sem marcação nenhuma. Olha a diferença que já deu por esse tom. Que lindo que ficou. Para quem não gosta de brilho, pode parar por aqui, ó, nessa parte do olho, tá? Mas eu amo um brilhinho, inclusive fiquei com dúvida porque essa paleta tem várias opções, mas vou usar essa aqui, ó, que tá até do ladinho aqui, ó, que é a cor Romance. Vou pegar aqui com um pincelzinho e vou aplicar aqui, ó, principalmente aqui no inicinho do olho. Vou pegar com o dedo. Aproximei vocês um pouco para vocês verem, ó. Ele é um cobre, mas aqui em cima, ó, ele ficou com um tom de rosado por conta do fundo, sabe? Vamos voltar com o pincel de esfumar sem pegar mais produto, só para tirar qualquer possível marcação que tenha feito. E agora a gente vai pegar um pincel bem pequenininho, pega o menor pincelzinho que você tiver aí de esfumar. Esse daqui é o BT11 da Macrylan e nós vamos pegar a cor Reputation. Esse daqui, ó. Ele tá parecendo um preto, mas ele é um
um roxo bem escuro. E aí a gente vai aplicar aqui, ó, na raiz aqui dos cílios. Bom, a parte de cima tá pronta e agora a gente vai fazer a parte de baixo. E a gente vai nessa cor, na Saffron, que é a ameixa. Pegar um pincelzinho assim, ó, chanfrado, tira o excesso e a gente vai passar aqui, ó, na raiz dos cílios, juntando aqui um pouquinho com a parte de cima do olho. E aí eu vou pegar um pouquinho do tom mais escuro, mas bem pouquinho. Eu encostei ali, ó, fiz assim, ó, bem pouquinho, só pra dar uma profundidade aqui, ó. Prontinho, ó. Essa sombra é uma sombra cintilante, ela não é de glitter não, tá? Eu passei aqui, mas não gravou. Eu usei esse aqui da Ruby Rose, o Gel Tint. E agora eu vou passar o Lip Oil, que é tipo um gloss, ele é hidratante, pra trazer esse efeito espelhado. Chegando e prontinho, chegando aqui pertinho pra vocês verem. Lindo que ficou esse olho. Espero que vocês gostem desse quadro novo aqui do canal. Vou tentar trazer das opções que eu tenho, o máximo de possibilidades possíveis que vocês podem fazer. Caso tenha uma parecida a essa, ou que tenha uma igual a essa, né, mas que tenha tons parecidos, para trazer o máximo de ideias possíveis para vocês. Então me segue lá também no Instagram, curte, compartilha, se inscreve aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!